Mais uma semana de preparação, mas agora é diferente. No próximo sábado, o Santos, vice-líder do Brasileirão, finalmente volta a campo pela competição contra o Bahia em Salvador. Eu estou feliz por voltar a jogar, porque o campeonato volta. Aí tem que ser esse ponto da semana, né? No primeiro jogo, continuar fazendo o que o time terminou fazendo a vida parada. O novo camisa 9 do Verde aproveitou muito bem esse período de preparação. Contratado a pedido do técnico Jorge Sampaoli, ele chegou no Flamengo após 2 meses sem atuar, por conta de uma lesão no tornozelo. E o Eduardo Sacha ganhar a posição, mas nos testes da intertemporada ele assumiu a responsabilidade. E agora está buscando uma maior movimentação. Procurar o jogo mais no meio, dar espaço para os caras, para as pontas, como agora está fazendo o Sacha, o Marinho. Uribe marcou seu primeiro gol com a camisa santista no fim de semana. Só que ninguém viu. O jogo treino contra a Ponte Preta, aqui mesmo no CT Repelé, foi fechado para a imprensa. E não há imagens registrando o feito. A partida terminou empatada em 1-1. E coube ao centroavante colombiano escrever o seu gol. Claro que o gol não serve para estatística e agora aumenta ainda mais a ansiedade para marcar em jogos oficiais. Além da cidade, eu acho vontade de jogar rápido, de que saia um gol, que o gol oficial, mas será natural. Isso aí eu vou esperar que seja rápido. Eu tenho muita vontade de comemorar com a torcida, com o companheiro, com o novo manto. Os jogadores que disputaram a Copa América, Jefferson Soteldo, da Venezuela, e Derlis Gonzalez, do Paraguai, já se apresentaram. O peruano Cueva, que fez a final contra o Brasil, ainda é esperado. O Peixe, com sotaque cada vez mais castelhano, está com boas opções para o segundo semestre. E antes de pensar no Santos no Campeonato Brasileiro, o Bahia tem compromisso pela Copa do Brasil. O adversário é o Grêmio. E para isso, a equipe de Roger Machado apresentou 2 reforços que vieram do Palmeiras. Estou falando do Guerra, venezuelano, e também do zagueiro. Em busca de espaço no futebol. É com essa mentalidade que chega ao Bahia o venezuelano Alejandro Guerra, de 33 anos. O meia veio por empréstimo do Palmeiras até o fim do ano. Ainda não jogou nessa temporada, mas teve o aval do técnico Roger Machado, com quem trabalhou em 2018 no Leão. Vou aproveitar essa chegada e vou fazer o que eu vim aqui ao Brasil, no primeiro instante. Queria jogar futebol, infelizmente no Palmeiras não consegui muito, mas agora minha cabeça está aqui no Bahia, vou aproveitar.
chamando a atenção por lá. Justamente a aceitação de que Everton Cebolinha, um dos destaques da Copa América, deve sair do Grêmio, deve jogar num grande clube europeu. Ainda não tem nada certo. O presidente até fala nisso, mas diz que quem quiser tirar o Everton do Grêmio vai ter que pagar um belo caminhão de dinheiro. O maior negócio do Grêmio em todos os tempos. Esse é o pensamento do presidente do Tricolor Gaúcho, Romildo Bolzano Júnior. Em evento sobre gestão do interior do Rio Grande do Sul, o mandatário falou sobre o interesse do exterior do atacante. A multa rescisória de Everton, que fez ótima Copa América pela seleção brasileira, é de 80 milhões de euros, o equivalente a 340 milhões de reais. O Inter, aliás, já trabalha com a possibilidade da saída do jogador. Fica difícil você segurar um jogador desse nível, né, aqui no Brasil. Na Europa, muita grana. E vão levar, né? A gente espera que ele possa ainda jogar mais alguns jogos com a gente aqui. E depois, só torcer, né? Se realmente for bom pro clube, for bom pra ele. A gente só desejar felicidades aí e ficar torcendo de longe. Dia agitado no Cruzeiro. A Polícia Civil cumpriu mandados de busca e apreensão na sede do clube e também na Toca da Raposa. O presidente do time mineiro, Wagner Pires de Sá, o vice de futebol, Itair Machado, e o diretor-geral, Sérgio Nonato, são alvos da operação. Os agentes também fizeram buscas na casa deles. O clube é investigado por suspeita de crimes como lavagem de dinheiro, falsidade ideológica e falsificação de documento. Adversário do Cruzeiro no clássico pelas quartas de final da Copa do Brasil na quinta-feira, o Atlético Mineiro vive dias mais tranquilos. A equipe também está bem no Campeonato Brasileiro, onde ocupa a quinta colocação. Agora começou a chegar a hora, algumas horas, alguns dias que antecede a esse clássico, então ir colocar em prática agora nesses últimos dias para que as coisas comecem a retornar e a fluir como estavam fluindo. A bola voltou a rolar pela Série B do Campeonato Brasileiro após a parada para a Copa América. Na abertura da segunda rodada, o árbitro viu um toque de gol inexistente na área e Zé Roberto fez 1-0 soberbo para cima do Sport. No finalzinho do primeiro tempo, Guilherme arriscou de fora da área e empatou a partida 1-1. De matador a garçom, depois do intervalo, Guilherme rolou para Sander virar o placar 2-1. Mas Vinícius quis acertou um chute espetacular e igualou de vez a parada. Final feito 16º-2, Sport quarto colocado, também 2. Tem novidade na meta do Barça. O goleiro Neto foi apresentado hoje ao clube catalão. Ele assinou um contrato por 4 anos e é o segundo reforço do Barcelona para a temporada. Soy verdaderamente contento por esta comisión, por dar este paso en mi carrera. Falando em Barça, o clube lançou um foto do jogador. Depois da camisa xadrez inspirada na seleção croata, o segundo uniforme do time catalão é amarelo, com uma faixa transversal azul-grenado, inspirado no modelo que o Barça usou em 1979. Uma homenagem ao aniversário de 40 anos do famoso Centro de Formação de Jogadores do clube, conhecido como La Masia. De lá saíram craques como Lionel Messi, Xavi e Iniesta. E Lionel Messi pode não ter chegado à final da Copa América pela Argentina, mas fez o maior sucesso na internet. O camisa 10 da seleção Emana foi o atleta mais popular do mundo durante a competição sediada no Brasil. De acordo com a empresa, o craque do Barcelona concentrou 17% de todo o interesse de busca por jogadores durante o torneio.
Madrid. A quarta contratação mais cara da história vestiu a camisa número 7, herdada de Griezmann. Em sua primeira entrevista, a revelação não quis saber de comparações com seu conterrâneo, o craque Cristiano Ronaldo, que fez história no rival Real Madrid. Eu estou aqui para fazer a minha história, para ser lembrado como João Félix. E claro que são boas essas comparações, mas o Cristiano é o Cristiano e eu quero ser o mesmo. Em Wimbledon, Roger Federer venceu o clássico italiano Matteo Berrettini e avançou às quartas. 3-0 com parciais de 6-1, 6-2 e 6-2. Na próxima fase, o suíço pega o japonês Kim Shikori. E a sensação do torneio, Corey Goff, grande destaque da competição até as oitavas de final, foi eliminada. A norte-americana de apenas 15 anos, que surpreendeu ao eliminar Venus Williams na estreia, chegou longe, mas não o suficiente. Perdeu para a Simona Halep, número 7 do ranking do WTA, com duplo 6-3. As blogueiras do mundo já voltaram para casa. As meninas da seleção norte-americana de futebol feminino desembarcaram ontem em Nova Jersey, animadas. As tetracampeões foram recebidas com festa na chegada ao hotel. A mais saudada foi a capitã do time, Megan Rapinoe, e voltou a mandar um recado para o presidente Donald Trump. O ex-goleiro José Luiz de Lamberto criticou mais uma vez a Conmebol e a Copa América e defendeu as acusações feitas pelo craque Lionel Messi de que a Conmebol armou para que o Brasil conquistasse o título. Em entrevista à rádio Agência Lareira, o paraguaio disse que a Conmebol mata o futebol. O que vamos sancionar Messi se vivemos em um mundo democrático? Os jogadores deveriam se unir e fazer um boicote à Conmebol, sugeriu o ex-goleiro. Lamberto ainda completou. A Copa América foi preparada para que o Brasil fosse campeão. Olha essa história de reclamação com a Conmebol, com a arbitragem, isso não para, hein? Já tudo da Copa do Brasil aqui no Jogo Aberto. Agora, eu tenho um recado muito bacana sobre solidariedade. No mês passado, Sidney Oliveira, presidente da Ultra Farma, visitou o Hospital de Amor, antigo Hospital de Câncer de Barretos. Muito sensibilizado com o trabalho realizado por essa instituição, ele decidiu abraçar mais uma importante causa, a de colaborar com o tratamento dos mais de 5.000 pacientes que passam por esse hospital todos os dias. Você pode doar amor e solidariedade aí da sua casa, comprando na Ultrafarma de qualquer lugar do Brasil. É só entrar no site ultrafarma.com e parte do valor de sua compra será doada para o Hospital de Amor. Ou você pode ir em uma das 50